Bom, boa tarde, pessoal. Estou aqui para apresentar para vocês a CPU SLA em virtualização, é o título da palestra. Meu nome é Amador Paim, eu trabalho na Red Hat como engenheiro de manutenção de software no time de virtualização especificamente. E a ideia aqui dessa apresentação é que a gente discuta alguns aspectos interessantes e relevantes a respeito do SLA. Nesse caso, dessa apresentação específica, relacionando com o uso de CPU, com a concorrência e o controle do uso da CPU num ambiente de virtualização, mas também vamos tentar fazer relações com outros tipos de SLA em virtualização, como memória, disco, enfim, sobre vários aspectos, né, nessa questão do SLA. Então, de onde que surgiu, né, a ideia dessa apresentação? Existe uma necessidade para quem usa soluções de virtualização em ambientes empresariais, que é de você não só consolidar sua infraestrutura no seu ambiente de virtualização, mas você também conseguir limitar o uso dos recursos. E em virtualização, quando a gente fala em software livre, esse tipo de controle, esse tipo de gerenciamento, ele vem evoluindo ano a ano, e a forma que você tem de lidar com esses recursos, né, de gerenciar a distribuição dos recursos que você tem no data center, ela tem ficado bem melhor ultimamente e bem mais fácil também. Então, o objetivo aqui dessa apresentação é discutir esses aspectos de compartilhamento de recursos em ambientes de virtualização e de como a gente pode fazer para controlar melhor isso, que recursos a gente tem já no Linux e nas ferramentas de software livre que vão ajudar a gente a fazer esse tipo de controle de gerenciamento. Então, só para, de forma bem superficial, definir o que é o SLA, vocês devem estar bem cientes a respeito dessa sigla. Ela habita o ambiente empresarial há muito tempo em vários aspectos, mas basicamente um SLA, ele é um acordo de nível de serviço, né, que significa que um provedor de um serviço ou de, enfim, algum tipo de produto ou tecnologia, ele negocia e concorda com aquilo que ele tá, com que o cliente precisa, e o cliente, por sua vez, também negociou e concordou. Então, é um acordo mútuo em termos de como vai ser usado um determinado recurso ou serviço que está sendo fornecido. Quando a gente coloca esse termo em ambientes de virtualização, o que a gente pode pensar? A gente pode pensar que o provedor, no caso, seria alguma empresa, ou instituição, ou setor, ou departamento, que tem ali sua infraestrutura de virtualização, e os clientes são qualquer pessoa que estejam consumindo esses recursos. E aí, como é que você faz para negociar o que você vai entregar? E como que você faz para controlar, né, que mecanismos você tem para gerenciar o que é consumido? O maior problema quando a gente fala nisso em virtualização é que quando você tem máquinas virtuais rodando em uma infraestrutura e, portanto, compartilhando recursos, essas máquinas virtuais, elas podem consumir mais recurso do que, de repente, você gostaria que ela consumisse ou do que você acordou com a outra parte de que ela consumiria. Até bem pouco tempo, a forma que você tinha de limitar o uso de recursos em ambientes de virtualização era você definir quanto de memória RAM uma máquina virtual pode consumir, pode usar do teu ambiente, quanto de disco essa máquina pode usar, qual que é a velocidade da placa de rede virtual dessa máquina virtual e quantos processadores virtuais essa máquina virtual pode fazer uso. Mas qual que é o problema se você se limitar nesses aspectos somente? Do ponto de vista do processador, se você dá um virtual CPU para uma máquina virtual, esse processador virtual, ele obrigatoriamente é um processo em execução no servidor físico, em algum dos processadores físicos, dos núcleos, né, físicos daquele servidor. E se aquele processador virtual começar a consumir 100%, né, de tempo de processamento dentro da máquina virtual,
consequentemente, a máquina física vai ter um núcleo, o que está atendendo aquele processador virtual, processando também a 100%. E se você usa virtualização para consolidar, para compartilhar recursos, você provavelmente pretende que vários processadores virtuais estejam usando o mesmo processador físico. É uma das vantagens de você usar a virtualização, é você ter essa possibilidade de compartilhar recursos. Então, você acaba tendo vários processadores virtuais concorrendo pelo mesmo recurso físico e um só deles pode impactar em todos os outros que estão ali porque ele está usando o recurso demais. Qual que é a proposta? A proposta é que a gente consiga pegar esses processadores virtuais, das máquinas virtuais, e gerenciar melhor a forma como ele usa o recurso físico. E a gente vai ver aqui ao longo dessa apresentação as duas principais formas que já são implementadas no mundo do software livre e formas facilitadas de usar esses recursos de gerenciamento. Bom, existe o recurso do cgroups no Linux, ele é bastante conhecido, bastante difundido, e ele é uma ferramenta, né, uma estrutura para que você consiga limitar e controlar o uso de recursos. Então, se você consegue, através de cgroups, por exemplo, fazer limitação ou fazer gerenciamento do uso de recursos de CPU, de memória, de IOs, e, enfim, de todos os recursos que um determinado processo esteja usando no sistema operacional, a ideia aqui foi que a gente pegasse o próprio mecanismo de cgroups e começasse a pensar em ambientes de virtualização, máquinas virtuais que estivessem vinculadas a uma estrutura de cgroups e nessa estrutura a gente definisse, né, como que essas máquinas virtuais iriam utilizar os recursos do servidor físico. Bom, para fazer isso, o foco ficou em dois tipos, né, dois facilities, né, duas formas diferentes de você controlar o acesso aos recursos. Com o cgroups, você consegue dizer que um processo, ele vai ter um determinado share, que nada mais é do que um provisionamento proporcional do uso de um determinado recurso. Nesse caso, especificamente, a gente está falando de CPU. Ou seja, um valor mínimo que você garante que um determinado processo vai usar de CPU. O que significa isso, né? Você pode ter, digamos, dois processos que estão em execução por um determinado processador físico, e você pode dizer que, em vez do scheduler do Linux fazer a distribuição de tempo de processamento por igual entre esses dois processos que estão em execução, você pode dar pesos diferentes para esses processos. Você pode dizer que um processo A tem peso 2, um processo B tem peso 1. Ou seja, cada três ciclos, né, de processamento, dois vão ser usados pelo processo A, que tem peso 2, e um vai ser usado pelo processo B, que tem peso 1. Então, você consegue fazer com que dois processos em execução pelo mesmo processador físico, eles tenham usos diferentes, né, tenham uma taxa de uso diferente dentro do mesmo processador físico. E se você pensar nisso como sendo um ambiente de virtualização, você pode, e uma máquina virtual nada mais é que um processo em execução, você pode pegar uma dessas máquinas virtuais e definir para ela um peso maior do que uma outra máquina virtual teria naquele mesmo recurso físico. Então, elas vão consumir de forma diferente o mesmo recurso físico que você disponibilizou para as duas. Uma outra forma de você fazer isso é usando o CFS. O CFS, em vez de você definir, com o CFS, em vez de você definir pesos para os processos, você define limites de uso de tempo de processamento. Ou seja, você vai definir um intervalo de tempo e dizer que a cada intervalo de tempo, um determinado processo tem uma cota desse intervalo. Então, se você definir que o intervalo de tempo é de, sei lá, 10 microsegundos, você tem que definir qual é o período, né, de medição, você pode dizer quantos microsegundos um determinado processo pode ter dentro desse time frame ali de 10 ou de 100 microsegundos, o que você definir. Então, para usar o CFS, você tem que setar dois parâmetros. No caso do
share, você teria que setar só um, que é o peso que aquele processo vai ter. No caso do CFS, você tem que setar o intervalo de tempo e tem que setar qual é a cota que o processo tem daquele intervalo de tempo. Então, isso vai permitir que o processo ele não use mais do que aquele tempo de... Quando eu falo em tempo, é tempo de processador. Você não vai permitir que um processo use mais tempo do que aquele que foi definido, mesmo que o processador esteja ocioso. Então, quando você pensa nisso para virtualização, o que vai acontecer? Você pode ter uma máquina virtual, vou dar exemplos simples com um processador sempre, um processador virtual que está rodando, consequentemente, num processador físico, e esse processador virtual não vai passar de 10% de uso do processador físico nunca. Então, você consegue limitar, em termos percentuais, o uso da sua estrutura física. Então, você vai ter uma competição justa ali. Digamos que você tenha 10 máquinas virtuais, todas rodando no mesmo processador físico, você pode limitar que cada uma delas não vai usar mais do que 10% do tempo de processamento. Mesmo que uma esteja sobrecarregada, ela não vai influenciar no desempenho nem no tempo de processamento das outras. Então, a ideia seria a gente pegar esses facilities do C-Groups e trazer isso para o ambiente de virtualização e ver como é que a estrutura se comporta, ver como é que a gente consegue usufruir desses recursos, né? E, se tiverem perguntas ou comentários, por favor, interrompam. Bom, falando do primeiro esquema, né? Do primeiro facility. Usando o share para configurar o peso que um determinado processo vai ter de uso da CPU, a gente pode fazer isso pela linha de comando, por exemplo, configurar que um processo A vai usar duas vezes a CPU do processo, duas vezes o tempo de CPU quando comparado a um processo B. Por padrão, o peso do CPU shares é 1024. Então, se você não setar nada, os processos nos C-Groups, eles são criados com peso 1024. E esse peso serve de base para saber se um outro processo tem um peso maior ou menor. Se você dá um peso 2048, você está dando o dobro, né, de peso para aquele processo. E, enfim, você pode usar qualquer número aqui, e esse número vai usar o 1024 como referência do seria o peso padrão, né? Então, nesse exemplo aqui, dois processos rodando no mesmo sistema, um com peso 2048, outro com peso 2024, quando eles estiverem precisando de processamento, ao mesmo tempo, um deles vai usar 2/3 da capacidade de processamento e o outro vai usar 1/3 da capacidade de processamento daquele sistema. Lógico, se um deles não estiver precisando de processamento, o outro vai conseguir chegar a 100%. Então, esse sistema de pesos, ele, na verdade, o que ele está dando para esses processos é uma garantia mínima do uso. Está dizendo, não importa como é que vai ser a competição, você tem um peso 2, os outros têm um peso 1, então você vai sempre usar o dobro do que o outro que tem peso 1 em termos de tempo de processamento. Bom, aqui eu mostro duas máquinas, trazendo essa realidade da definição de shares dos processos para máquinas virtuais. Eu posso definir esses pesos para máquinas virtuais. Aqui eu tenho duas máquinas virtuais, ambas com peso 1024, que é o peso padrão, não foi alterado ainda. E aqui, essas duas máquinas virtuais em execução, em um sistema que tem um só processador físico e cada máquina virtual tem um processador virtual. Só para vocês entenderem como que o teste foi feito. Aqui eu tenho duas máquinas virtuais, as duas estão precisando de CPU, as duas estão consumindo capacidade, né? estão consumindo tempo de processamento, todo o tempo de processamento que tiver disponível para ela. Como as duas estão concorrendo, sem que eu tenha alterado o peso, cada uma está usando mais ou menos metade do recurso de CPU que tem ali disponível naquele sistema. Fazendo a mudança do shares para 2048, e aí em vez de fazer com echo, agora eu já mostro como é que seria isso usando a libvirt para fazer para uma máquina virtual, porque o libvirt já tem suporte à utilização de pesos para tempo de processamento. Se você definir o shares, né, dessa máquina virtual em 2048, o libvirt vai converter isso, vai dar o
vai preencher aquele arquivo como se a gente tivesse feito um echo. E aqui, nesse caso, uma das máquinas virtuais com peso dobrado, né, 2048, ela está consumindo 100% de CPU porque a outra não está fazendo nada nesse momento. Então, mesmo que eu tenha definido para ela um peso de 2048, isso não é um limite, isso é uma garantia, né? Então, para mostrar aqui como faz isso na libvirt, essa seria a anotação do XML. Você pode também usar o virt para fazer esses comandos e checar como é que está a configuração de shares para cada máquina virtual. É o parâmetro scheduleInfo. E aqui ele vai mostrar dentro dos parâmetros que ele te exibe, um deles é o CPU shares. E se você estiver usando o virt ou have, você, pela interface gráfica, né, pelo admin portal, você edita a máquina virtual, vai no item resource allocation, e aqui tem a CPU shares, ele já define low, medium e high, ou custom, que você pode colocar qualquer número. Se você usar um desses três pré-definidos, é 512, 1024, 2048, ou você define um número qualquer. Qualquer uma dessas formas, usando o XML, usando o virt, usando o echo, usando a interface gráfica aqui do admin portal, no caso do virt, você vai definir um peso para essa máquina virtual. E uma vez definido esse peso, quando a máquina virtual estiver competindo com outra máquina virtual que tem um peso inferior, elas vão usar de forma diferente aquele recurso de processamento. Então você perceba que essas duas máquinas virtuais, uma está com 1024, a outra está com 2048. Então essa que está com 1024, ela está usando um terço da CPU, né, 33%, e a outra que tem o dobro de CPU, a shares, ela vai usar em torno de 66%, em torno do dobro do que a primeira está podendo usar. Eu fiz todas as comparações entre duas máquinas virtuais, mas quanto mais máquinas virtuais você tiver no ambiente, a relação vai ser sempre entre todo mundo que está precisando de processador, né? Não é uma exclusividade das máquinas virtuais. Se eu tivesse um outro processo aqui, que não é uma máquina virtual, e que estivesse competindo por esse recurso de processamento, por tempo de processamento, ele ia também entrar aqui nessa ciranda de quem consegue usar mais que o outro. Beleza? Dúvidas? Então, só para reforçar, nesse esquema de uso de CPU shares, as máquinas virtuais, elas têm uma garantia, quer dizer, uma tem um peso 2, então é uma garantia de que ela tem um peso maior do que as outras. Se ela precisar de mais do que dois terços do processador e esse processador estiver disponível, ela vai conseguir chegar até 100% de uso do processador. A única questão é que os outros processos que têm um peso menor não vão conseguir competir de igual para igual com ela, porque ela vai ter sempre mais shares de um determinado recurso. Isso aqui é uma visão de dentro da máquina virtual. Imagina que uma determinada máquina virtual tem peso 2, a outra máquina virtual tem peso 1, e as duas estão em execução no mesmo momento, esse momento aqui, né? Em que essa está com 66%, 65%, e essa está com 33%. Nesse momento, olhando dentro da máquina virtual, como é que se comporta o top, né? Como é que o usuário daquela máquina virtual vê o processamento que ela está consumindo ali naquele ambiente. Então, dentro da máquina virtual, você tem o processo que está consumindo bastante CPU. Então, para a máquina virtual, ela está consumindo 100% do que ela tem. Ok? Só que quando você olha aqui na parte de CPU, você vê que isso é 62% do todo, né? Esse 62% aqui é 62% porque existe aqui no top já esse parâmetro ST, que é o steal, né? É quanto o hypervisor não está dando de capacidade de processamento para aquela máquina virtual. Então você tem um processo usando 100% do que ele poderia estar usando, mas a máquina virtual ela consegue ter ciência de que isso não é tudo que o processador tem para oferecer para ela, que o hypervisor tem para oferecer para ela.
E aqui é até um ponto de discussão, que é como o OVIRT reporta o uso dos processadores por parte dessa máquina virtual que estão com pesos diferentes. Então, essa máquina virtual VM01, o OVIRT está reportando que ela está usando 63% de CPU. E ela está usando 63% de CPU, mas ela está usando 100% da CPU dela, que representa 63% da CPU do seu ambiente. Então, isso aqui é um ponto de discussão que a gente está... Bom, depois que entrou esse recurso de CPU SLA, a gente agora precisa discutir a melhor forma de reportar, né, de mostrar essa informação aqui no Admin Portal, porque, de repente, essa informação aqui, que é 63% de CPU, vai dar a impressão de que essa máquina virtual, ela não está sobrecarregada, quando na verdade está, porque ela está usando 100% da CPU que ela tem direito. Então, a gente, né, precisa dar uma regulada aqui, agora que esse recurso está disponível, em como exibir essa informação. Da mesma forma, a VM02, que agora está usando 30% de CPU, e veja bem, nesse momento, 30% é de CPU física é 100% do que a máquina virtual tem. Mas quando a VM01 parar de processar, essa informação muda. Ela deixa de ter 30% porque ela não está concorrendo com ninguém, ela pode chegar até 100%. Então, é um conceito assim, que precisa de um pouco de atenção na forma como a gente vai reportar isso aqui. A gente, enfim, está discutindo o que fazer. Ok, o CFS, Completely Fair Scheduler. Nesse caso aqui do CFS, você, em vez de definir um peso e, consequentemente, um limite mínimo, né, de uso de recursos, é o contrário, você está definindo um limite máximo. E para definir a cota de uso de processador usando os cgroups, usando o CFS no cgroups, você tem que definir dois parâmetros. Você tem que definir o período e você tem que definir a cota. Ou seja, cada período aqui nessa configuração de 100 mil microsegundos, aquele determinado processo vai ter 50 mil microsegundos de tempo de processamento. O que acontece é que a cada período de 100 mil, aquele processo vai poder usar 50 mil microsegundos. Não importa se ele usa no começo do período, no começo, no meio, no fim do período, ou se ele usa aos poucos, mas o que importa é que, nesse período inteiro, ele só tem direito a metade do tempo de processamento, do tempo de CPU. E se esse tempo esgotar, antes de esgotar o período, ele precisa parar de processar, ele vai parar de usar recurso e vai esperar o próximo ciclo, o próximo, né, período, e usar mais 50 mil microsegundos. Então, essas duas configurações aqui, que podem ser feitas para qualquer processo, para fazer ela via libvirt, para uma máquina virtual, você também, na mesma sessão lá, CPU tune, você pode definir o período e a cota no XML. Você pode também usar o schedinfo, são dois parâmetros que são setáveis e configuráveis e consultáveis via schedinfo. E se você usa o OVIRT ou o Have, você pode, primeiro, na definição de data center, existe uma sub-aba QoS e uma sub-sub-aba CPU, onde você pode criar seus perfis aqui de QoS. No caso, eu dei um nome QoS 10, 50 e 80. Esses correspondem a um limite de 10, 50 e 80%, tá? Esses números aqui são percentuais, então veja, você informa para o OVIRT um valor que é um valor percentual, e o OVIRT, por baixo do pano, transforma isso em microsegundos em relação a um período também em microsegundos, né, com uma relação de 10%, 50% ou 80%, ou qualquer valor que você definir aqui nesses limites, você pode declarar o valor que quiser. Uma vez que você definiu o perfil de QoS, você pode ir no cluster e criar profiles aqui. Nesse caso, um profile vai utilizar um daqueles QoS que eu citei.
Aí eu criei aqui o Silver, o Gold, o Platinum, para que você consiga usar esses três termos na definição da máquina virtual. Então, uma determinada máquina virtual, agora você pode definir quantidade de memória, número de processadores, espaço em disco e perfil de uso de CPU baseado nesses QoS percentuais definidos aqui. Então, lá na máquina virtual, você tem, de novo, edita a máquina virtual, resource allocation, tem aqui o CPU profile, e aqui tem uma combo box, e você escolhe um daqueles perfis pré-definidos. Então, nesse caso aqui, eu peguei minhas duas máquinas virtuais, e setei uma com 50% e outra com 10%. E aí, o que foi que aconteceu quando eu fiz isso? Uma máquina virtual que estava com o profile lá de 10% de uso de CPU, tentando usar muito processador, ela só conseguiu chegar a realmente 10,3%, mesmo que o processador do hypervisor esteja idle. Quer dizer, você, nesse caso, ela não passa dos 10% porque é uma limitação de microsegundos, uma cota de microsegundos dentro de um período em microsegundos. Então, essa máquina virtual aqui, ela ficou em 10,3% de uso de CPU. E a outra máquina virtual não estava com nenhum processo pesado em execução e, mesmo assim, aquela não conseguiu passar de 10%. Já com as duas em alto uso de processador, aquela que estava com 50% realmente chegou aos 50%, no caso ali 51,3%, e a outra que estava limitada a 10% continuou usando os 10% que era o limite inicial dela. E perceba que, mesmo assim, o meu processador aqui ainda está com 32,9% idle, mesmo com as duas em alto consumo de processador. Então, veja, o que isso significa em termos práticos para quem tem um ambiente de virtualização? Que uma máquina virtual, uma vez que você faça uma limitação percentual do tempo de processamento que ela pode usar, ela não vai mais sobrecarregar o processador físico, a menos que você, né, tenha feito uma configuração que te leve a isso. Mas você consegue fazer com que ela sozinha não consiga sobrecarregar um determinado recurso físico que você tem. Inclusive, você pode fornecer para os seus clientes de virtualização SLAs de acordo com essa realidade. Você diz, não, eu tenho um determinado servidor, ele tem uma certa capacidade de processamento, e não importa se você vai ter um virtual CPUs ou 15 virtuais CPUs. Elas todas juntas, porque eu vou falar disso mais na frente, mas elas todas juntas, elas não vão conseguir consumir mais do que 10% da capacidade do meu servidor. Então, o número de CPUs virtuais passa a ser meio que irrelevante do ponto de vista de utilização de recursos. Isso era bem importante, porque um CPU virtual consegue usar 100% de um CPU físico. Dois CPUs virtuais conseguem usar 100% de dois CPUs físicos. Agora, o cara pode ter 10 CPUs virtuais e você limita esses 10 todos juntos a 10% de uso, e mesmo que você só tenha 10 CPUs físicas, ele não vai conseguir passar de 10% do uso do teu recurso como um todo. Então, a ideia é que você consiga negociar, né, usos de recursos e limitar esses caras de acordo com a negociação que você fez. Isso aqui é dentro da máquina virtual que tem a limitação de 50%. Dentro dela, para ela, ela está usando 100%, né, do que ela tem disponível. Mas, de novo, você consegue ver que 50% é o que ela está usando de fato e 50% é o que está sendo roubado do que ela poderia chegar, mas ela tem uma limitação e não vai conseguir. E, de novo, aqui é como o OVIRT exibe essa informação para o usuário. A máquina virtual VM01 está usando 100% do que ela tem, que é 50% do que o hypervisor possui, e aqui ele está reportando também como 50% e 10%. Isso aqui, eu não sei, talvez fazer uma linhazinha vermelha, assim, dizendo, né, ó, tu pode ir até aqui, tá? Mesmo que ali esteja vazio, tu não pode ir ali, que ali não é teu. Oi? Mais uma coluna aqui que tu diz? É. Ou usar aquele steel lá do top para pintar o resto ali de amarelo ou de vermelho, enfim.
alguma coisa assim. Mas, de fato, um ponto de discussão, como todo recurso novo tem consequências em toda a plataforma, a gente precisa parar e rever. Ah, isso aqui é um fator interessante. Então, até agora, eu estou falando de uso de recursos e como você compartilhar o recurso, como você definir limites. Então, é bom a gente lembrar que o QEMU, uma máquina virtual do QEMU, ela é um processo rodando no hypervisor, e cada CPU virtual, essa informação é importante, cada CPU virtual que você define para aquela máquina virtual, ela, na verdade, é um subprocesso, né? Ela é uma thread, na verdade, do processo pai. Então, essa máquina virtual aqui, ela tem uma CPU virtual apenas. Mas você está vendo ali duas threads, né? Duas ramificações. É porque, na verdade, o que a gente tem é uma thread para cada CPU virtual que você definiu, mais uma, que é a I.O. thread. É a thread que o QEMU cria para fazer operações de I.O., para fazer operações de controle daquela máquina virtual. Ok, isso é, enfim, informação velha. Mas na hora que você define que essa máquina virtual aqui, ela tem um determinado limite, todos os subprocessos, a partir dele, eles herdam essa limitação. Ou seja, todos os subprocessos juntos, eles não vão usar mais do que 10%, mais do que 50%, ou todos eles juntos vão ter peso 2. Significa dizer para vocês que essa thread, essa IO thread, ela está consumindo cota daquela limitação que você fez. Então, isso também é outro fator de atenção. Assim, a gente precisa discutir como que isso aqui, ou deixar assim, dizer, não, esse custo ele realmente é da máquina virtual, então é bom que seja contabilizado para a máquina virtual, ou de repente decidir que não, esse custo é um custo que tem que ser pago pelo hypervisor e não pelo cliente. Tem que ser pago pelo provedor e não pelo cliente do SLA. E aí, se for definido dessa forma, eu acho que em vez de setar esses limites para o processo pai, teria que ser feito um algoritmo, né, um cálculo para fazer, setar isso por virtual CPU, identificar quais as threads de virtual CPU, setar isso por virtual CPU e aí fazer um controle um pouco diferente. Mas o que a gente tira desse slide aqui é do fato de que, além do processamento que a CPU está fazendo, a CPU virtual está fazendo, a IO thread do QEMU, que é uma thread de controle, ela também consome cota de processamento dentro dos limites pré-definidos. Na verdade, é mais informativo do que qualquer coisa, porque é uma coisa que precisa realmente ser discutida e, de repente, não, isso realmente tem que entrar na conta do cliente. A diferença aqui é, quem vai pagar a conta da IO thread? O cliente ou o provedor? Isso, resumindo, essa é a discussão. Bom, por favor. Só se você organizar em árvore, né? Se der um htop e apertar F5, ela vai aparecer. Então, você vai ver o seguinte, que no ciclo de vida da máquina virtual, ela cria um processo e ela cria os subprocessos, as threads ali. E se você definiu que ela tem 4 CPUs virtuais, você vai ver que ela tem 5 threads. Eventualmente, ela vai ter mais. Tipo, se você faz um live migration, ela cria uma nova thread para fazer live migration e tal. Mas na operação normal, ela tem sempre N mais 1. Do guest, ele vai ver só... Para ele, aquilo ali é CPU. Aquilo ali não tem nada a ver com thread. Thread é uma coisa do hypervisor. Pro guest, é... Essa limitação que a gente vem falando é feito no cgroups, né, para os processos, e a gente está aproveitando que o cgroups existe e que a VM é um processo, né, usando o cgroups para fazer limitação para a VM. Sim.
Bom, e já que eu falei de Ovirt, só para quem não conhece o Ovirt, ele é uma plataforma para virtualização de data center. E a ideia dele é que você crie suas máquinas virtuais lá do KVM, só que com uma interface amigável de administração. Essa aqui é a interface do Ovirt. E eu falei aqui hoje de compartilhamento e controle de recursos de CPU, mas além disso, a gente também tem, seguindo os mesmos princípios e usando a mesma estrutura, a possibilidade de você fazer SLA para outros recursos, né, do teu hardware. Como é que o Ovirt faz isso? Né? O Ovirt, ele se comunica, o admin portal, ele se comunica com o nosso daemon lá no hypervisor, que é o VDSM, e o VDSM se comunica com a libvirt para fazer aquelas configurações do XML, a libvirt, por sua vez, traduz isso para o SysFS. E, na prática, o Ovirt ali, o engine, que é a parte administrativa, manda os atributos de policy lá para o VDSM. O VDSM converte isso para políticas do MOM. Você faz isso na definição da VM. Então, quando ela liga, ela já sobe com essas configurações. Então, no Ovirt, se você mudar esse comportamento, ele, com a máquina em execução, o que vai acontecer? O engine vai mandar para o VDSM essa atualização, só que isso, esse envio, ele não é automático. Tem duas formas desse envio acontecer: uma é você desligar a VM e ligar de novo, outra é você ir lá na aba Clusters, tem uma subaba Hosts. Você clica na subaba Hosts, escolhe o host e aperta o botãozinho chamado Sync Mom Policy. Aí ele vai enviar todas as alterações que você fez lá para o hypervisor. Você pode selecionar todos de uma vez. Mas também, para outras configurações, eu posso ter alterado na definição da máquina? Tudo que for via Mom, sim. Que é KSM, Balloon, SLA de CPU, de memória, de disco, de rede. São opções de tunagem, digamos assim, de máquinas virtuais. Então, o MOM recebe essas políticas novas, ele faz um merge entre o que ele recebeu e o que já existia lá, porque o MOM controla várias opções de tuning de máquinas virtuais. Então, ele precisa fazer um merge disso que ele recebeu com o que já existia, e depois ele aplica essa política, ou seja, de fato vai lá e configura o teu ambiente de acordo com essa política, e os resultados, né, são, o resultado dessa operação são reportados, os resultados são reportados lá para o engine de volta para que ele possa gerar log e te dar mensagens. Aqui só as telinhas do QoS. Para rede, você pode fazer limitação de média, de pico, de burst, de inbound e outbound para placas de rede virtual. Você pode fazer também para storage, throughput total, read and write, ou IOs por segundo. Então, quer dizer, a máquina virtual, que antes você só definia disco, rede, memória, CPU, agora você pode dizer quanto do recurso físico essa máquina virtual vai consumir. Mesmo, digamos, você dá uma placa de rede de 1 gigabit, mas não, apesar dela ter uma placa de rede de 1 gigabit, o que eu quero que ela possa, né, a cota dela de uso da rede vai ser essa aqui. E aqui a parte de habilitar ou desabilitar o balão de memória, que quando você cria a máquina virtual, você define o mínimo e o máximo de memória RAM que ela vai poder ter, e o Ovirt gerencia o balão de acordo com esse mínimo e esse máximo. Ele pode tirar a memória da máquina virtual ou devolver memória para a máquina virtual, de acordo com a demanda. E aqui é só a telinha mostrando que você habilita ou desabilita essa opção, e aí ele vai ficar sempre oscilando a memória da máquina virtual, de acordo com as necessidades, é claro, entre o mínimo e o máximo que foi pré-definido. Bom, então era isso. Sobre a limitação dos recursos no seu ambiente de virtualização, eu acho que é importante que a gente possa não só definir números de coisas a serem usadas, memória, disco, CPU, número de espaço em disco, número de CPUs virtuais, mas que a gente possa também ter um ajuste fino, né, uma regulagem
um controle melhor sobre o que cada um desses a forma como cada um desses recursos vai ser de fato usado pela máquina virtual. Espero que tenha conseguido mostrar um pedaço assim desse mundo e dessas possibilidades, e agradeço a presença de vocês. Temos 20 minutos ainda, então fiquem à vontade. Para rede, 3.3 para memória, 3.4 para CPU, 3.3 para frente, que eles começaram. Tá pensando como é que vai usar, né? Falei. Eu posso estar utilizando tanto para o share quanto para o Sig Groups, os dois? Pode. Sem problema nenhum. Para o CFS e para o... Como é que eles vão... Como é que o Virt trabalha, sei, o Hypervisor, ele gerencia isso aí? Ele vai fazer as duas coisas, né? Ele vai dar pesos diferentes para diferentes processos, e à medida que esses processos forem usando tempo de CPU... Se a cota de CPU daquele processo esgotar, independente do peso, ele vai ter que parar de usar. Quer dizer, significa que ele vai esgotar a cota muito mais rápido se ele tiver um peso maior. Ok. Né? Se você está usando as duas coisas. Obrigado. Beleza? Mais alguma dúvida, pessoal? Ah, o pessoal do Fukushima é top, cara. Beleza, pessoal. Obrigado. E daqui a pouco tem outra apresentação sobre a integração do OVIRT com Docker, oportunidades e desafios. E se vocês quiserem permanecer, daqui a pouco a gente começa. Obrigado.